Mais um dia, mais uma valiosa obra de arquitetura de Nova York. Deixa... A senha me deixa entrar logo, seu otário. É boa. Acabei de inventar. O bar sem nome. Um boteco onde os maiores bandidos de Nova York se encontram. Na última vez que entrei lá, a luta durou quase um feriado inteiro. Mas agora eu tenho você, meu amiguinho querido. Tem que ter alguém aqui que saiba o que o Hammerhead tá planejando. Preciso espionar algumas conversas, ver o que eu descubro. Sem armas, sem brigas, sem poderes. É bem exigente considerando o público-alvo. É, mas não quero te dar as minhas armas. Olha, eu lamento informar, mas essas são as regras, senhor. Suas armas ficam aqui. Tá bom, mas eu não quero. Entendo sua preocupação. Infelizmente, você não pode entrar no bar armado. Mas eu não quero! Beleza, Spider-Bot. Usa seu... Foi mal, seja lá qual cara da mágia for consertar isso. Muito som no ambiente. É melhor filtrar conversas com mágia e Hammerhead. Preciso isolar os comprimentos de ondas vocais. Perfeito. Vamos ver o que esses cavaleiros exemplares têm a dizer. Ainda bem que deixamos a mágia pra trás. O Hammerhead é o futuro da cidade. Você não acha isso meio... zoado? O quê? Você sabe. O que ele tá fazendo? Consigo mesmo. Projeto Olympus. Não é natural. Ué, e a sua tatuagem é natural? Isso é diferente. Beleza. Eu não curto pressupor as coisas, mas eu acho que não tem muitos oradores da turma aqui. Quer uma cerveja depois? Nah, eu tenho beisebol. O quê? Vai assistir um jogo? Não, eu tenho beisebol. Tipo, com a galera, a gente é bom. Tá zoando. Juro pela minha mãe, a gente ganha direto. É, agora também só tem aquela cerveja que eu odeio. Baleia azul prontinha, vem pegar o drink. Tá na hora de sumir. Legendary pronto.
Quem pediu uma Blood Berry? Cerveja e choque no balcão. Whisky com gelo. Ele quer algo vegano. Que porcaria é vegana? Odeio esse lugar desde que a mata começou. Prefiro super-vilões normais do que os otários da Nádia. O cara me pede um café. Isso não te faz parecer durão. Hora de bisbilhotar. Um desses caras tem que saber o que o Hammerhead pretende. Qual grupo parece mais suspeito? Opa, foge, Spider-Bot! Preciso isolar os comprimentos de ondas vocais. Isso é loucura! Todos os dons da Mádia escondidos no mesmo lugar? Os idiotas acham que eles estão seguros assim. O chefe vai mostrar pra eles. Vai pegar todos de uma vez. Acabar com a guerra e tomar a Mádia. Dons otários. Se o Hammerhead acabar com os dons, vai controlar a Mádia inteira. Tenho que achar eles antes. Alguém aqui deve saber a localização. Agora só preciso isolar a conversa. Aí, esse ataque aos dons da Mádia, onde vai acontecer? Sabe do local? Nem, o novato parece saber. Ele disse que o Hammerhead contou pra ele pessoalmente. Como esses novatos estão sabendo das coisas antes da gente? Eu vou quebrar eles. Tomara que o novato saiba onde os dons estão. Vai, novato, você consegue! Preciso isolar os comprimentos de ondas vocais. Aê, ouvi dizer que você sabe onde os dons estão. Cala essa boca. Eu não sei. Vai, novato. Eu sabia. Maldito novato. Mas eu sei quem sabe. O Vini e o Gino. Eles estão nos fundos e não vão abrir a boca. Que novidade. Vini e Gino sabem de tudo. Para com essa conversa fiada. Vini e Gino, hein? Tenho que ir lá atrás, descobrir o que sabem. A porta perto dos pinballs deve levar aos fundos. Só preciso abrir.
Queimar um fusível deve fazer alguém abrir aquela porta. Isso foi um rato. Tenho que me esconder. Meu PEM pode estragar alguma tomada. Se eu encontrar uma... Posso dar curto-circuito num disjuntor. Isso aqui é um bicho. Dino! Dino? Não, Dino! Tô indo. Com licença, tô passando. Fusível de novo? Aí, tá pegando aí. Vini e Gino, coisa das grandes. Legal. Um mapa dos negócios do Hammerhead? Preciso examinar melhor. Com a destilaria e a oficina, o Hammerhead está imprimindo dinheiro há anos. Literalmente. Pronto. Quando acabar aqui, vou ligar pra MJ. Ela tem que saber desses lugares pro artigo sobre fachadas criminosas. Beleza, continuando. Preciso encontrar o Vini e o Gino e descobrir onde os dons da mágia estão. Ei, ficou sabendo daquele projeto Olympus? Fiquei. Não curti, não. Pode ser interessante. E pode ser que você morra. Projeto Olympus? Por que tá todo mundo falando disso? É a vida de super-herói que eu sempre quis. Vou ter que desinfetar o Spider-Bot depois disso. Ou, sei lá, autoclavar. Ou só explodir mesmo. Vini e Gino, eu acho. Eles sabem o próximo passo do Hammerhead. Acho que tem anotações na mesa. Você sabe que é um local bem protegido. Claro. Só por fora. Esses dons da mágia não fazem ideia do que o Hammerhead está guardando para eles. Eles vão ter uma bela surpresa. A localização dos dons da mágia deve estar nessas anotações. Tenho que distrair os dois patetas. Como se fosse um aniversário. Só que vão ficar tristes. É tipo o primeiro dia de aula. É, isso faz mais sentido. Então a mágia escondeu todos os dons aparelhos aqui. No mesmo lugar? Seria uma pena se um Spider-Geist acontecesse. Estão facilitando muito pra gente. Por que fariam isso? Não deu muito certo pra eles lá no sanatório. Acho que eles são tão burros quanto o chefe diz. Estão morrendo de medo. Dar um curto nos aparelhos deve distrair eles. Bom, por isso a gente trabalha pro Hammerhead, né? É, e também pelas armas novinhas da Sable. Eles têm umas armas maneiras. Já experimentou alguma? Ah, sim. É bom pra caramba. Eu? Algumas pessoas ainda manjam da... Que vintage. Droga! Isso distraiu um deles. Falta o outro. Essas pessoas somos nós. É isso aí. Preciso distrair os dois. Tenho que limpar a sala. Outra tomada, talvez? Eu podia estar num jogo agora.
Posso zoar as luzes. Tá me tirando? É a minha chance. Tem um quadro eclético aqui? Um quadro elétrico? Foi o que vocês eu disse. Viram isso? Tá vocês na hora eclético. De sumir. Igual a minha tia com os cachorros dela. King Charles, sei lá o quê. Adoro esses cachorros. Fecha a matraca e ajeita as luzes, valeu? Os dons estão escondidos no Teatro Auerbach. Preciso chegar lá antes do Hammerhead. Mandou bem, Spider-Bot. Se esconde e eu te busco depois. Com um monte de água sanitária. Oi, MJ. É o Pete. É, eu tenho seu número salvo aqui, Pete. Não precisa me falar que é você. Claro, é óbvio. Olha, eu sei que você tá escrevendo uma matéria sobre as fachadas da Mádia. Eu descobri uma coisa que deve ajudar. Sério? Eu tenho a localização de 4 negócios do Hammerhead e aposto que não são nada legítimos. Você não tem dinheiro pra apostar, mas a intenção foi boa. Vou investigar isso agora. Por que não deixa a pesquisa comigo? Te falo o que descobri. Isso ajudaria muito. Tô com um prazo apertado. Até mais. Uma testemunha com coragem de enfrentar o Hammerhead? Tenho que ficar de olho. Precisava chamar reforços. Precisava sim. Acha que não sei levar um cara por umas quadras? Você já viu o que tá rolando por aí? Não confio em ninguém. Tão indo. Vou ficar por perto caso alguém apareça sem ser chamado. O comboio vai sair de vista. Por que se arriscar? Porque superstições são ridículas. Vamos ver. Tudo quieto por enquanto. Talvez quieto demais. Pô, eu queria que tivesse alguém aqui pra me ouvir. Capangas do Hammerhead. Sempre no lugar errado e na hora errada. Tenho que proteger a testemunha. Vocês não cansam de perder? Se eu fosse vocês, já teria cansado de perder. Ah, deve ser coisa minha. Spider-Man, não vamos levar a testemunha com ele aqui! Isso.
Podia ter acabado mal. Tenho que ficar atento a outros caras do Hammerhead pela cidade. Valeu, Spike. Vou levar a testemunha para um abrigo em Jersey. Não vou me arriscar mais. Spider-Man, como tá a caçada? De boa. Consegui uma pista dos dons. Como você tá? Cansada. Acabei de terminar as ligações para a família do meu pessoal. Foi difícil. Bom, mais difícil. Eu vou cuidar disso, Yuri. Não se preocupa. Beleza, Teatro Power Bar. Hora de ser babado os dons. Você sabe, o de sempre. Spider-Man... usando. E aí? Eu só queria agradecer de novo pela primeira aula. Tipo, eu achei que a gente fosse fazer alguma coisa, mas agora eu tô tão cheio de conhecimento, esse negócio é surreal. Quando ninguém tá atirando em você, é realmente maneiro. Então, quando é a próxima aula? Eu não sei, Miles, tem muita coisa. Olha, eu sempre antecipo a minha lição de casa, eu tô tranquilo com as tarefas domésticas e eu não dei nenhuma enterrada nos babacas da escola, eu juro. Não, isso é ótimo, Miles. Bom trabalho. Eu te aviso assim que tiver livre, tá? Tá bom. Beleza, legal. Valeu, Peter. Eu criei um monstro. Um monstro da empolgação.